teya lubululi suku manapa ne beke sedau kase sube hau espera kata ya le sirene bematan ia mas be laos ia krai kemudian ia faleten ne parita buka dalam per resolve ia hau ni deposit ne aminia korendos usi munisipio ne nahira bel kontak poti nomor telepone par bawa ita buka dalam par hari asunti dane. Segundo o en alin jovem ainda russo kata kata sistema bem da da ona russo que ela né a mim se russo que ela né tu irmã há passa informação aí tu an quando ba esforço saída mas governo né halou ona durante né desde 2008 to 2022 né para ita ver melhora serviço bem no saneamento e telecomunicação território toma hanesan colega sira sociedade civil o en informa claro que ia dados até tem kata 74% comunidade e território toma acesso a bem. Mas a realidade, e me não acompanha, fatin fatin, é mais sei haleric, é mais sei triste, lá onde tem área rural, mas urbano, lhe vivem sem dili. Tamba, né? E tem o governo, lhe russi, e tem a mão, primeiro-ministro, Taro Matanruak, halo esforço no Bukira, esforço Fernando Saida. Primeiro, reforma a instituição onde que durante está uma tama pena saneamento. Transforma a Bahia, instituição onde que bolo bem Timor-Leste, nessa empresa pública, para que também acelera serviço bem no saneamento e tenha comunidade sira. E na Irare, mesmo em Vendejan, investimento do governo linha para bem, tinha entre 1 a 1,9% do seu orçamento geral estado. Mas bem, quando está em nominal, use 2019, to 2022 acumulativo o governo está usando quase 75 milhões direta para a instituição que responsabiliza pelo saneamento. Nem nominal. Além disso, né, saída do governo halotan, saída do Ita Haloma, Ita mobiliza recursos externos. E aí tem a presença, depois de transforma ou reforma a instituição de gás para Timor-Leste, Ita mobiliza recursos quase 501 milhões e tal para investir, melhorar o sistema B no saneamento. Lui e Harry Urbano Sira, senhor ministro PCE, ini apoio toma, senhor ministro Finança, ou senhor ministro Obras Públicas, e tal la aproximação vai ter parceiro Sira, para investir no setor B no saneamento. Harry, que não irá acompanhar, e a média Sira, a mim foi informação, kata, da Daupne, ba município, capital município, Baucau, Los Palos, de que Same, e tá aí ela fazer de bolo de DD, ou Detail Engineering Design. Baucau, Viqueque, Dili completo. Orçamento assegurado. E tá rendo para Loriba, e tem a Maluxira, e a NTC, a CNA, para ser a tenderização. No NEI, tá vendo melhor o sistema Sira e a capital, município Sira, que eu tenho. Agora, o Insá, quando vai, município Sira, que eu tenho. Ainaro, Aileu, Suai, Covalima, Maliana, Bobonaro, Gleno, Hermera, Liquissá, agora esta fase de Bolurian, fase plano mestre. E Ainaru, Maliana, Suai, fase de neta remata ona. Tinha no oi ita baia fase de Bolurian DD. Aileu, Gleno, Liquissá, espera em novembro de neta, ita remata fase de Bolurian master plan. Agora daruma em uso. O Insa Corova, capital do posto Sira. Capital do posto Sira, o orçamento nem vê que itenia governo investe direita para Timor-Leste. A mim há um esforço para tirar ainda, né? Antes de dezembro remata, ita promove outro projeto, melhoramento do sistema, vemos a capital do posto Sira. E a Bobonaro, Liliu e a capital posto Kailakunien, agora ela tenderização. A espera é tempo para que itabele conclui o processo de aproximamento para itabele implementa. Ba capital posto Lolotoe, Balibó, Atabai, está agora Halohela, levantamento de dados técnicos para ita vele ba processo turma, processo aprovisionamento. E ba Bobonaro nia, a mim se deu mais simplesmente tamba técnico sira tem que halai ba posto rototo. E a espera kata antes de dezembro remata, a minha técnico maior né Bobonaro nia, para ita vele halona levantamento de dados para preparação para projeto melhoramento Sira e a capital do posto Sira. Target, dezembro, e também melhora o projeto Sira, promove o projeto Sira. Tinha um oin,
semester primeiro kita fokus pada construção, pada semester turma kita bela halulit operasi manutenção, pada kita bela assegura beto kita na comunidade sira, com regular 24 horas, tina target di Liba ya capital do posto sira. Agora, oinsa kono ba area rural sira, da rumah maluk sira husu. Além de kita fokus pada area urbano, kita mos ya target para promover proyek sira area rural. Tambahnya makoi naik, yurai sira husu, para nebek sedap, naikira fo informasam ba ami, para ita beleba halo levantamento dados. Mai be, ya situasam baru nebek hawakara husu, maluk sirnian apoio. Primeiro, quando engenheiro sira tumba halo levantamento dados, hawakara naikira apoio. Ne primeiro. Segundo, quando ita baradebe, naikira apoio resolve problema sosial. Tama bet Timor Leste lama ya resolve problema sosial. Problema sosial ini liga bahanesan, kanu liga emang yang rai magnetik usube. Indonesia enggak, ayo resil makona magnetik ini, pusing Indonesia, awo entre, ami entre ke pak, ya, aturan lokal sih perzol, par teknik sih ramai fokus pada servis dan tekniknya. Terceru, ya nebe nebe, kono ita dada be, be tek, ya, anesan oin malu kita oin deh, sebe lah ya ita problema itu an, antam hari protese tenya rekursi besi dan nebe kia, oin dada hak tesik main pak, balu komesan lere aisirab, ya follow on sirne. Quando lere follow on sirne, be matan lah ya, imi ete follow eten, be ete kraik, makusut, para rebel, ne ita ulumora situan.